Aqui, pessoal, aqui são 5 amperímetros. Vamos abrir também na AliExpress. Eu não lembro, acho que foi $40 os 5. $40. É um perímetro, para você saber quantos. Não é voltímetro, hein, pessoal? É um perímetro. Você compra uma fonte para sua. Quem tem som de carro sabe. Se você compra uma fonte de 120 amperes, que vai dizer se ela realmente está dando 120 amperes para sua fonte, de 200 amperes. Isso aqui são de 5 dígitos. Então tem como você saber quantos amperes está dando, entendeu? Esse tem 5 e 1, 2, 3, 4, 5, tá certo? Tá aqui o amperímetro. Acho que são a média de 20 reais cada, 25, eu não sei direito. 20 a 25, pessoal. Não sei quanto é que o dólar tá subindo muito. Opa, aqui, ó, o zoom foi sem querer. Tá aqui, ó. 5 dígitos. Aqui. Ligar na bateria. Esses dois aqui ligam na bateria e esses dois ligam na fonte. Assim eu vi no manual. Aqui é. Eles são bem carinhos, eles aqui para você encaixar a sua fonte, encaixar no painel do carro. Vem com os encaixezinhos, legal, show de bola, gostei. O vendedor, vou colocar abaixo, os 5 foi, acho que foi $40, se não me engano, 37. Tá aqui, ó. Valeu, vamos partir para o próximo vídeo, que é o tênis agora, Mizuno Wave Protect 2. Valeu.